Galera, já tá de noite aqui, tô fazendo esse vídeo só para você ver como é que tem carro aqui em Brasília, nas agências de carro aqui, pessoal. É muita caminhonete, muito carro. Olha, variedades, pessoal. Depois eu vou vir filmar aqui durante o dia para você ver. Olha o tanto de Hilux que tem nessa agência aqui. Você quer comprar alguma Hilux dessa aqui? Liga para mim. Liga para mim que eu cobro 1%, meu amigo, para fazer o serviço para você aqui em Brasília. Eu tô lançando essa ideia aí. Se você quer comprar, eu cobro 1% só. De você, comprador, que interessar comprar essa caminhonete aqui, ó. Vamos falar, você gostou dessa Hilux? Fala comigo, entra em contato comigo, que eu venho aqui na agência, eu vou ter o telefone da agência que eu vou filmar, entendeu? E aí eu venho, negocio, falo o preço pra você do veículo, se você tiver interesse, tá? Essa garagem aqui, pessoal, vou falar pra vocês, tá de noite já, que tá escuro. Fazendo um vídeo rápido aqui só pra vocês verem. Aqui só tem caminhonete, galera, nessa garagem aqui, só Hilux. Será que o homem tem dinheiro? Olha, só Hilux. Você de todo o Brasil quer comprar Hilux, vem para Brasília, que aqui você não perde tempo não, que você não perde viagem. É uma agência que só tem Hilux RSW4, galera. Quem quiser comprar Hilux ou outros carros aqui na cidade do automóvel, entre em contato comigo. Olha aí, galera, olha aqui a variedade de carro que tem aqui, de caminhonetes aqui na cidade do automóvel. Eu tô numa agência aqui que só tem caminhonete. É muito carro, pessoal. Olha aí, galera, dá uma olhada aqui. Vocês querem comprar Hilux? Quer comprar SW4? Quer comprar caminhão? Olha o tanto de carro que tem aqui, galera, com essa agência que eu encontrei aqui, ó. Olha o tanto de caminhão aqui, pessoal. Rapaz do céu. Você quer comprar alguma coisa? Eu tô aqui para fazer a corretagem para você. Eu sou o corretor Alexandre dos Carros. Compro e vendo veículos. Só que eu não trabalho de graça. Eu cobro 1% só. Eu venho aqui e encontro o carro que você quer. Tá bom? Você só vai pagar para mim 1%, meu amigo, minha amiga. Aí, tô lançando essa ideia no canal aí. Quem quiser, entre em contato com o Alexandre dos Carros aí, beleza? Pessoal, aqui é o mundo das Hilux e SW4 em Brasília, galera. Eu achei a mina de ouro aqui para vocês. Olha aqui, você de todo o Brasil. Nossa senhora. É muita caminhonete, galera. É muito, tem muito. É muito dinheiro investido aqui em caminhonete, aqui na cidade do automóvel em Brasília. Olha aí, se você gostou, olha aqui, ó. Olha tanto carro que tem aqui, galera. SW4 aqui tem de quilo, ó. Lá na Toyota não tem para vender, mas aqui eles têm, eles comprou. Tá tudo aqui para vocês comprar, ó. Quer comprar algum carro desse? Eu compro para vocês. Eu trabalho com corretagem, além de fazer vídeos, eu trabalho com corretagem. Eu trabalho com corretagem, compra e venda de veículo já faz 30 anos, pessoal. Então eu entendo do carro, eu sei quando o carro é bom, quando é ruim, tá bom? Confia em mim. Você tá negociando com uma pessoa certa, pessoa honesta, mora 20 anos aqui em Brasília. E se você quer comprar, meu amigo, a Hilux, entre em contato comigo, Hilux S10. Será que tem caminhonete aqui em Brasília, pessoal? Dá uma olhada aí nessa. E as agências estão lotadas de Hilux S10. Você de todo o Brasil. Estou fazendo esse vídeo meio de noite aqui. Tá ficando meio esquisito o vídeo aí, né? Mas dá para vocês olhar mais ou menos aí. Olha aqui, cara. Olha tanta caminhonete que tem aqui. Se você quer comprar algum carro desse aqui, eu venho, eu acho o carro que você quiser para você. Só que eu não trabalho de graça, né? Eu cobro 1% só. Essa mixaria de comissão aí que ninguém faz. Só o Alexandre dos Carros. 1%. Para mim encontrar o carro dos seus sonhos, o carro que você quiser aqui em Brasília. Olha aí, será que tem uns caminhonetes dos seus sonhos aí? Pessoal, eu vou vir filmar durante o dia para você ver essas caminhonetes aqui. Porque tá já é 6 horas da tarde aqui e eu parei aqui e vou filmando para vocês, porque eu tô lançando essa nova ideia no canal aí. Se você quer comprar um carro aqui de Brasília, entre em contato comigo, eu acho o carro que você quiser. Você vai pagar para mim uma porcentagem, uma corretagem que não existe no Brasil nenhum. É 1%. Geralmente, o pessoal cobra 5%. Agora eu não vou cobrar 5% de você, meu irmão, minha irmã, meu inscrito. Não, eu quero ajudar você e quero ser ajudado também. Porque eu ajudo você, você me ajuda e Deus ajuda a todo mundo. Você garagista que quer divulgar sua garagem, eu filmo sua garagem também, ó. O cara gostou desse carro aqui? Eu vou pegar o telefone da agência, eu vou ligar para você, vou confirmar se o carro não foi vendido. Eu vou fazer o serviço, eu sou o corretor para vocês aqui em Brasília, eu faço corretagem. 1%, onde é que você já se viu um corretor trabalhar com porcentagem de 1%? É só o Alexandre dos Carros, pessoal. Olha aí, ó, tanto de caminhonete que tem aqui, pessoal. E não é só caminhonete não, é o carro que você quiser.
Brasília, Distrito Federal, o lugar certo para você comprar veículo, não só também no feirão de automóvel, mas também na cidade do automóvel, que eu vou falar para você, uma cidade do automóvel. É muito carro, é o carro que você quiser, pessoal. Eu acho que o pessoal nunca divulgou essa cidade do automóvel assim, não. Porque o pessoal, olha aí, BMW, olha aqui, ó, Mercedes, olha aqui, o carro tudo virado aqui para via estrutural aqui. Eu tô perto de uma pista aqui, ó. E aí, beleza? Aí, o canal, escrito ali. Olha aí, ó. Olha aqui, você gostou dessa Mercedes? Eu venho aqui e vejo o preço pra você, eu ligo pra você. Só que tenha calma comigo também, né? Porque vou ficar doido. Vocês vão ficar me ligando, não é assim não. Nós vamos ter um grupo. Quer entrar em contato comigo? Nós vamos ter um grupo. Vocês vão ter que ficar num grupo comigo, meus inscritos. Vários grupos eu vou ter. Se você quiser que eu compre o carro pra vocês, eu acho o carro que você quiser aqui em Brasília. Mas eu tenho que ganhar, eu não vou trabalhar de graça. E eu, se eu não dar conta, eu vou ter que arrumar uma equipe pra mim. Entendeu? Eu vou arrumar uma equipe para conseguir encontrar os carros. O carro que você quiser. Aqui tem variedades, caminhonetes, todo tipo de carro que você quiser. É só entrar em contato comigo, eu compro o carro para você que você quiser. Agora, carro de garagem tem uma vantagem, pessoal. Não é igual carro de feirão. Não estou desmerecendo o carro de feirão, não. O carro de feirão tem gente boa. Mas é isso aí, pessoal. Estamos aqui filmando as caminhonetes aqui para vocês. Aí, dá uma olhada para vocês verem que coisa legal aí, ó. Variedades de caminhonete. SW4 aqui tem de quilo. Olha aí, tudo isso aqui é SW4, Hilux. Será que o dono dessa agência tem dinheiro? Graças a Deus, porque ele trabalhou para ter. Porque senão ele não teria, né não? Deus abençoe ele, abençoe todos vocês aí que tá assistindo nossos vídeos aí no Alexandre dos Carros. Se você estiver gostando dos vídeos, galera, não esquece, dá um like, se inscreve no canal, divulga nosso canal, beleza? Aí, Alexandre dos Carros, sempre fazendo novos vídeos para você. Eu vou deixando esse canal, oh, esse canal não, o canal é meu, não vou deixar nunca. Eu vou deixando esse vídeo aqui, mas vocês quiserem comprar algum carro da cidade do automóvel, eu tô lançando essa nova ideia aí. Liga para mim que eu acho o carro que você quiser, de todo o Brasil. Eu acho o carro que vocês quiserem nas garagens aqui, porque aqui tem garantia. Aqui tem 90 dias de garantia e garantia de procedência. Aqui vocês podem pegar o avião de vocês e ir embora comprar. Aqui vocês não perdem viagem. Um abraço para vocês, fiquem com Deus, Deus abençoe a todos.